Olha isso, gente. Vou mostrar aqui alguns conjuntos. Vou mostrar um vestido, gente, sensacional aqui também. Que olha só. Olha a quantidade aqui que tem nessa renda. Ele é esse aqui, ó. Essa renda vai aqui em cima, tranquilo, gente, ó. Muito bacana, né? Você gostou? Ah, muito legal. E vou falar de saia também, que as pessoas falam assim: Fernando, cadê a saia no tamanho grande? Tá aqui, ó. Essa saia, ela vem com um cintinho no tecido, alfaiataria, tem uma fenda aqui, ela está por 50. Aí, quem quiser com zíper, a mesma saia. Tem um zíper e tem também um lastex aqui, como essa também tem. Só não vem o cintinho, é 45 essa daqui, tá certo? Aí, esse vestido aqui, bem bacana, que tá aqui para vocês, olha só, no tricoline. Tricoline. Quanto um desse? 75. 75. Aí o do meio ali, que é um macacão, esse azul, quanto? 65. 65. E o verde? 70. 70, gente, eu vou mostrar aqui a quantidade de cores diferentes que tem. Tem duna, veste um tamanho único, 48, 50, 52, né? Isso. Tranquilamente. E ele entrega, para entrega, quantas peças são? Mínimo 300 reais. 300 reais em compras variadas já entrega e é tranquilo. Eu vou deixar o contatinho e vou mostrar onde fica a banca. Vou mostrar na imagem aberta, hein? Tá aqui, gente, Nick, ó, agora tá a luz aqui, ó. Aqui tá Nick Underline Atacado. Por favor, gente, não confundam. Nick Underline Atacado, só tem uma no Brasil, de verdade, é só essa e seu telefone, hein? A igreja tá ali, essa é a Rodoutor Ornelas, tem uma loja de camisetas aqui bem do lado, fica bem em frente aqui, gente. É a Nick, aqui é confiança. Basiquinha, a partir de 8. Tem estampada, tem lisa, a basiquinha que faz sucesso, MG e GG. Mas tem plus também, que breve chega. Essas aqui são de 8, MG e GG. Gente, o cropped de 8 reais também, o croppedzinho também, no mesmo tecido. Ali tem com a manguinha, golinha V, golinha careca, pode escolher R$ 9,99, 10 reais. A listada é só 9? A listada é 9, gente. Fernando, quero ver o tamanho grande. Vou mostrar, vou mostrar. Fala, Guidinha, G1, G2, G3, tá aqui, 15 reais pra você levar, gente, ó, viscoleca de qualidade. E tem mais, olha só, olha aquele paredão, hein, tem no poá, tem listado, 9 reais, 10 reais, muito bom, hein, gente. 30 peças pra entregar, gente, a localização é muito fácil, em frente ao Eleve, vou mostrar o cartãozinho na tela. Tá aí o cartãozinho, tira o print, é L.L.G Modas, fala que viu com o Fernando. Olha o Eleve, Eleve Shop Brás. Ele tá na calçada aqui, gente, ó. Virado pra calçada aqui a banca. E tem na passagem aqui também, na rua Tir, gente, ó. Também tá aqui, ó. Tranquilo? Fácil encontrar, né? Então é só conversar com eles, porque o produto é de qualidade, o produto é bom, o atendimento é bom, tem peça de 8, tem peça no estampado de 8, listado de 9, tá tudo aqui, tem plus size também. Gostou? Deixa aquele coraçãozinho do lado apertado, hein? Olha aquela modinha que todo mundo quer, gente, todo mundo gosta, e o 3x100, aí o preço é bom. É bom pra você que tem loja de preço único, pra você que quer começar a revender, você que vende online, tem fotos lindas, e o preço é 3x100. E é aquele Ana Ruga que é sensacional. Esse aqui, gente, tem uma fenda, estão vendo aqui, ó? Mas se quiser ele no tubinho, sem a fenda, tem também. Esse é conjunto, mesmo preço, 3x100. E esse com duas cores aqui no Ana Ruga também tá 3x100. E olha a variedade de cores, gente, que tem. O Ana Ruga é sensacional, tá todo mundo pedindo, todo mundo procurando. O legal desse fornecedor, que eu vou mostrar a localização, você vai salvar no vídeo aí. Ele vai entregar para você, gente, 10 pecinhas nas excursões e também transportadora. A transportadora vai para sua cidade, a excursão vai na sua cidade também. E sempre tem novidade em cores chegando. Vocês estão vendo? Esse aqui tem no branco e preto, e o preto com branco aqui também, que eu estou vendo aqui. Olha isso, gente. Olha a quantidade de cores. Ana Ruga está fazendo o maior sucesso. Contato na tela, hein? Ana Lívia Confecções. Dica boa. E eu tô na calçada, olha como é fácil encontrar. Essa calçada aqui é em frente ao Shopping Canindé, na rua Tirs. Aqui tá a Pop, que é aquela loja de jeans. Se você olhar ali pro outro lado, você vai ver ali escrito, ó, Shopping Canindé. Você vai atravessar a rua, tem uma passagem ali no meio, você vem andando. Quem vier lá por exemplo, do Porto, ó, lá na esquina, vem andando na calçada. Estão vendo lá? Vem andando. Chegou aqui e vai encontrar a banca. Mas converse com eles, marca bem a localização, porque eles estão aqui na madrugada no Brás, em São Paulo. Olha isso, gente, é o Brás. O Brás cheio de gente, final de ano chegando, todo mundo pra cá. 3x105, 3x105 e 3x105, gente.
É esse daqui que eu tô mostrando, hein? Olha aí, ó, 50, esse aqui é o plus size, gente, ó, poliamida, um monte de estampas bacanas, gente, olha isso. E onde que eu tô? Em frente à Praça Padre Bento, na Lucia. Eu sempre passo aqui e falo, vamos gravar, porque tem sempre novidade, ó. Tem até a modelo ali, olha só, a Gabi tá ali, tudo bem? E gente, comprando, gente, olha o tamanho que fica, gente. É bem legal, hein, gente? Gostou? Vou deixar o contatinho dela aqui, que é a Lucy. Sempre vendendo muito, então converse com ela se você não vem para São Paulo, que 6 peças ela já tá enviando, hein, gente? Tá aí o conjuntinho que você queria, R$ 35,00 MG e GG. Aí a pessoa fala para mim, mas Fernando, cadê o plus size? Tá ali o plus size também. G1, G2, G3 é 40, gente. Tem G1, G2, G3 e tem esse de 35 MGGG. Olha quanta estampa linda, variada. Você tá vendo só um pouquinho, tem muito mais cores para você escolher. Isso aqui, final de ano, vende muito. Calor, verão, praia. Isso vai arrebentar de vender na sua loja. Se é isso que você queria, gente, vou deixar para você a localização, contatinho. São duas bancas, uma na Rua Tis, ali pertinho do Eleve, e a outra na Rua Rio Bonito. Olha a igreja ali onde tá virando o ônibus. Rua Rio Bonito é essa, bem no comecinho, ao lado da loja de camisetas Magic Camisetas, você já encontra. Vamos pro contato na tela. São dois telefones, o Vladimir e a Raquel. Qual que atende primeiro aí? Eu, Vladimir. O Vladimir é o que, ele não gosta de ver tocar o telefone, ver recado ele já tem. Então fala com ele, hein, gente. Tira o print aí, hein, gente. Salva o contato. Duas bancas, uma na Rua Tis, pertinho antes de chegar no Eleven. A outra é aqui, ó, Rio Bonito ali, ó. Ali é a igreja, Praça Padre Bento. Você vem andando nessa rua que é Rio Bonito, aí você vai encontrar aqui a banca, gente. É muito fácil. Quantas peças para entregar mesmo? R$ 200 em compras variadas eles já entregam. Eu gostei, achei sensacional. Quando mandar mensagem para eles, falar assim, ó, eu vi com o Fernando, eu quero MG e GG, eu quero plus size. Muito bom, hein, gente? Fala que viu com a gente, aperta esse coraçãozinho aqui do lado. Olha só o macacão verde bonito, o tecido dele é o linho, né? Linhão, quanto um desse? 70. 70. Esse aqui, gente, com colete, quanto? 55. É o short e o colete, né? No alfaiataria. Que tamanho aqui? É único, grande? Tamanho único, grande. Olha, quanto um desse? 55. 55. E esse aqui no Duna, quanto? Tá 40. 40. Olha que o contato, ela não tem Instagram ainda, mas aqui ela manda foto nesse número, não é verdade? Então tranquilo, hein, gente? Tem gente olhando e eu chego perto. Vamos lá. Esse aqui tá quanto mesmo, meus amigos? Tá 65. 65. O do meio? 50. 50. E aquele? 50. Tamanhos? MGGG. Esse aqui G1, G2, né? Tranquilo. E olha, tem liso estampado? É, liso estampado. Tudo liso estampado. Vou mostrar o cartãozinho do Eusébio, meu amigo. Aqui, ele vai tirar o cartãozinho e vai mostrar. Enquanto isso, eu vou mostrando aqui, gente. Tá a imagem aberta. Olha que bonito, gente. Tá entregando, Eusébio? Quantas peças da excursão? 5 peças. Só a excursão, né? 5 peças. Tá aqui, ó. Modas, underline, Ailinha, underline, 05, hein? É o meu amigo Eusébio. Desses dois telefones funcionam? Os dois telefones ele atende, hein, gente? Essa aqui é a banca, gente, do blazer barato no Brás. Olha isso, ó. R$ 20 neoprene, gente. Tem muitas cores para você escolher. Aí se você falar assim, ah, mas é verão chegando, eu trabalho, eu quero um colete. O colete é 20. 20 também. Um colete é longo, né? Esse colete é bem bacana, gente. Aqui do lado tem uma alfaiataria. Vou falar o preço já já. Tem aqui uma alfaiataria com botõezinhos ali, que tá 30, é isso? 30, tamanho dele é PMG. E esse sem o botão na alfaiataria, quanto? 25, esse aqui que eu tô mostrando aqui agora. Esse aqui é 25, que é um colete, né? E tem aqui um de 30 com a manguinha, para quem trabalha no lugar mais geladinho, com ar-condicionado. Vende, gente, vende. Ó, forrado, 35, PMG. Tranquilo? Esse aqui, a diferença dele é que também tem, é igual aquele lá, é esse aqui? Olha só, aquele lá é colete e esse é 35 porque ele tem a manguinha. Mas também tem um detalhe na manguinha. Esse é de um jeito, com manguinha, estão vendo? E ali tem aquele que é o colete, que é o blazer colete de R$ 30. Vou mostrar para vocês o contatinho e a localização, hein? João Teodoro está aqui em frente ao Shopping K, estão vendo? Antes a banca era na Rodrigues dos Santos, na calçada, e agora está aqui. Eu vou deixar o contato na tela para você salvar, hein, gente? Tá aí, gente, olha só, Confecções Jurai. O Insta é José Antônio 971. Fácil encontrar, já salva o contato e ela vai entregar quantas peças? 10. 10 pecinhas, já entrega variadas na excursão. Transportadora. Excursão, transportador, correio não, né?
Só esse transportador e excursão, hein, gente? Então você tá vendo aqui, ó, João Teodoro, tranquilinho? Veio andando daqui ou lá da frente, ó, da Rodrigues dos Santos. Olha o total ali. Vem andando. Encontrou o Shopping Car, que tá aqui, esse amarelo aqui, fachada nova, ó. A banca tá bem aqui do lado do poste. Tá bem aqui o poste. Tranquilo? Fala que viu com o Fernando, hein, gente?